Boa tarde! Imagine ficar sem água em casa nesse calorão. Moradores de Joinville ficaram 3 dias sofrendo com a falta d'água. Segundo a prefeitura, 7 vazamentos na rede de distribuição causaram o desabastecimento. Outro destaque é o aumento de 14% no número de cidades infestadas pelo mosquito da dengue. São pelo menos 131 municípios catarinenses com focos do Aedes aegypti. Não esquece das medidas de combate, hein? Até já!